Isso aí, né, galerinha? Estamos aqui, ó, lá que tem lá uma corujinha eletrônica, ó. Vamos tentar pegar ela lá, né? Vamos ver como que tá a nossa garra. Chegamos aqui agora na Kombi. Né, Dudinha? A gente tem que vir. Mexeu? Difícil, mas não é impossível, minha filha. Caçador de ursinho tá na área. E aonde tá caçador de ursinho, tudo é possível. Olha lá. Poxa, entendeu? Oi, tudo bom? Tem que ir na minha. Ah, vai pra água. Não sei, é que pelo jeito, cara, que eu pensei que tinha. Parece que a cara tá ruim. Tá louco pra pegar aí, né? Agora ficou ruim. Apontou? Te perdi uma trava mesmo, Dudu. Falei. Perdi uma trava, claro. Amolecendo o alto agarro, né? Mais um eletrônico lá, o caçador de ursinho tá aí na área, eu falei, aí ó. Vamos tentar aqui no outro lado agora. Pode ir. Vamos tentar virar, deitar um pouco esse gato aqui. Quer tudo bem lá pegar. Que carro é essa, gente? Uhum. Ele é uma trova. Será que se eu vim bem no cantinho que eu consigo meter esse sapinho aqui? Tem encaixado, pelo menos foi ter. É, pensou em encaixar no. Mas não vem? Ai, Dudinho. Ah, foi mais uma lá embaixo. É aquele que já estava ali faz 3 semanas. Tira aquele lá, ó. Aquele lá também não vai chegar a garra. Viu? Ah, mas é? Aham, o Dino ali não sai. Mais vamos naquele de Natal lá que nós não temos. Qual? É o último de Natal que falta pra nós. Se não vier mais nenhum, né? Olha lá, ó. Então é seu. Olha lá, oi. Ah. Agora, Thiago. Agora sou eu. Ah, se tivesse no gato, se tivesse que dá trava. Querem pra ontem, né? Tem que ir, se vem. Ah.
Ah, esse aí é grandão, Duda. Esse aí você sabe que... É, é, ó. É só que não é muito de mexer mesmo. É que na verdade você faz o cadastro de mão 3 dias pra daí eles liberarem pra ver o que fazer. Tenta chacoalhar aqui, ó, que no gato aqui dá um balancinho, vai que se ele é deitado, aí o pai testa mais. Isso. Não. Ele tá muito imprensado. Tá aí, ó, galerinha. Mais um eletrônico e mais um de Natal. Isso aí, né? Ali, mamãe, mostra aí pro pessoal aí, ó. Curta lá nosso canal, compartilha, deixa o like lá. Tá aí, ó, mais dois pra coleção. Valeu, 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 valeu!